E você já ouviu a história sobre o Davi? E hoje seu paizinho nos trouxe uma lição maravilhosa, onde Deus não nos olha pela aparência e sim pelo coração. Mas veja como a Lulu entendeu perfeitamente a moral dessa história. E claro, a gente aprende junto também. Vamos ao vídeo! Posso contar uma história? Pode! Existia no passado um rei muito mau. Chamado Saul. Isso! Saul! Saul. Ele começou bom, só que depois ele ficou mal. Aí, Jeová disse o seguinte, eu vou trocar esse rei. Chamou o profeta dele, que se chamava... Samuel! Isso, chamou Samuel e falou o seguinte, vamos ver se você lembra. Samuel, vai na casa de Jessé. Isso, Jessé tem alguns filhos. Um desses filhos vai ser o próximo rei. O primeiro filho de Jessé, você lembra como é que ele era? Era bonito, alto. Exatamente. Aí Samuel, quando viu esse filho de Jessé, falou assim: com certeza esse vai ser o próximo rei. Mas aí não era esse. Aí veio um outro filho, também bonito, mas Deus disse o seguinte: Samuel, também não é esse. E assim foi, um por um. Aí Samuel falou: estranho, Jessé, não tem nenhum outro filho seu aí? Ele falou assim: tem, mas ele é muito mais novo, ele é só um rapaz, pastor de ovelhas. Ele tá lá no campo. Você quer que eu chame ele? Samuel falou: chama. Quando Davi chegou, um rapaz, pequenininho, Jeová falou para Samuel: é esse que eu escolhi. Porque a maneira como Deus vê é diferente da maneira como os homens veem. Os homens vêm. Porque os homens São veem a aparência. a aparência. Mas Jeová vê o coração. exatamente. Exatamente. Então, o que você aprendeu dessa história, minha filha? A beleza mais importante é, não é só lá, é dentro, é do coração. Totalmente é isso que você falou. Totalmente. Totalmente. Você falou a melhor coisa. Você que falou, meu amor. Você que dá o que eu. Você, você. Você, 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 você.